Boas malta, hoje vim fazer um tutorial de como vocês podem adicionar um soundpack no vosso 5M GTA, pronto. Basta virem aqui ao meu Discord, na aba de Soundpacks, vai ter aqui Soundpack 1, vocês fazem download e tal. Depois de fazer download, nas transferências vai-vos aparecer aqui isto. Vocês vão abrir. Está aqui aberto, vou só pôr mais pequenino. Depois de vocês abrirem isto, vão disco onde vocês instalaram o vosso GTA, em Steam Library, Steam Apps, Common, e no GTA, na pasta de GTA, de instalação. Ou vocês podem até ir isto, por exemplo, na Steam, aqui na Steam, vocês podem vir aqui a GTA, aqui, gerir, ver pasta de instalação. Isto vai-vos mandar supostamente. Exatamente, vais mandar para aqui. Onde já está. X64, áudio, CFG. E estes dois arquivos, vocês vão mandá-los para lá para dentro. Pronto, vai mandar. Vocês substituem. E pá, está feito. Vocês já têm o vosso Soundpack volume 1, versão 1 instalado. Podem fechar. E está feito. Já lá no Discord vai ter este tutorial. E vai ter já também o teste, ou seja, para vocês ouvirem o som das armas, ok?